E aí, meus amigos, como é que vocês estão? Vamos conversar aqui um assunto que é bem sério, tá? Vocês precisam estar bem cientes de tudo que está acontecendo. Pois bem, vocês recordam lá atrás daquela reunião interministerial? Teve, salvo engano, dia 22 de abril? Pois bem, além dela, aliás, o vazamento dela se deu por conta daquele baitola de Sérgio Moro, né? Todo afeminado pediu aí o vazamento da. A divulgação da reunião interministerial e tudo tinha, meus amigos, um interesse e um motivo por trás. Você vai acompanhando. Por conta daquela reunião, também nós perdemos aí Abraham Weintraub, nosso ministro, ex-ministro da Educação. Agora querem colocar atrás das grades Damares, meus amigos. Você vai entender a fuleiragem que está acontecendo. Acompanhe, vou apresentar a temática para vocês a posteriori. Um vídeo do que ela falou, Bolsonaro falando e por que falou, e você vai entender. Bem direitinho. Mas antes eu quero dizer aqui uma coisa a vocês, porque agora a mídia está querendo emplacar isso aqui. Ministro André Mendonça se expõe em defesa de Bolsonaro, que ele é o favorito para poder ocupar a vaga de Celso de Mello no STF. Olha, eu vou dizer a vocês, eu não sei como vocês pensam. Eu sei que ele nem o menino, como é o Zé Ole, o Oliveira, Jorge Oliveira, Jorge Oliveira, também nenhum dos dois tem que bater para dentro do STF. Em minha opinião, não sei nem se ele gostaria de ser ministro, mas eu levantaria com bom grado, e muito bom grado, o irmão de Abraham Weintraub, né, que é o assessor especial do presidente da República, Arthur Weintraub. Porque, além de extremamente qualificado, ele tem doutorado, mestrado, PhD, MBA, não sei o quê, um bando de coisa. Altamente qualificado, ele também é ideologicamente alinhado. É um cabra. Ah, mas não vai passar no Senado, Mauro! Sim, boy, indica! Bora indicar, bora ver se a pressão do povo não faz senadores aceitarem. Pois bem, aqui fica a minha recomendação de Abraham perdão, de Arthur Weintraub. Não sei se ele quer, né? Já que ele foi indicado, inclusive, para a OEA. Pois bem, meus amigos, então vamos acompanhar agora para você poder entender. STF encaminha à Procuradoria-Geral da República uma notícia crime contra a ministra Damares. O que é que aconteceu? Dentro da reunião, e você vai ouvir já aqui, olha só o negócio, olha a fuleiragem com o rapaz marmar. Como é que pode? Boa magia, se liga aqui no movimento. É muito não ter o que fazer. Parece que o Brasil não tá implodindo. Parece que a República não tá pegando fogo. Parece que não tem nada demais. Tá tudo normal, maravilhoso. Pra se preocupar com isso aqui. O que é que acontece? A ministra lá falou a respeito do quê? Ela falou que muitos governadores, muitos prefeitos estavam dando ordem de prisão, deixando a polícia pegar e prender senhoras, idosos, mulheres, todo mundo. Estavam deixando prender. Esse pessoal, isso não se fazia, inclusive com alguns dando orientação para não fazer uso da hidroxicloroquina. Pois bem, ela falou que quando acabar a pandemia, uma hora passa. No dia que acabar, vai ter investida do ministério dela em cima de governador, em cima de prefeito, da fuleiragem tudo, o baitola, tudo esse baitola, vão tudo se lascar de verde e amarelo. Tá? Ela disse que, inclusive, podia ser feito, ia fazer o pedido de prisão. Mas, rapaz, se você não fez nada, não tem nada de errado. Não tem que se preocupar. Agora, se você furtou, superfaturou, hiperfaturou, fez toda a fuleiragem, boy, o que é que pode fazer magia? Ah, tem que ser investigado. Mas não, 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 não. A baitolada chega e não, é porque ela violou o artigo 18 do coisa, porque aí ela tá querendo. Olha só o argumento aqui, Damares. Está tentando impedir o livre exercício dos poderes da República. Macho, tira a mão do bolso, mano. Pelo amor de Deus, mano. Por favor, tira a mão dos bolsos, bota na consciência. O que é que tem a ver uma coisa com a outra, man? Pelo amor de Deus. E Damares já tá tão coisada que ela já disse que se ela for condenada, ela aceita, vai cumprir a pena. Não, ministra, não é assim que funciona. Eu vou colocar aqui primeiro um trecho do presidente falando. Ele chama naturalmente, que é evidente, alguns palavrões, a gente tem que se acostumar porque é o presidente, não é não? Mas eu vou colocar aqui, a gente acompanha, para que depois eu coloque o trechinho do vídeo dela e você vai entender perfeitamente. Vamos lá. Foi decidido há pouco tempo que não podia botar algema em quase ninguém. Por que estão botando algema em cidadão que está trabalhando, ou mulher que está em casa pública, e a justiça não fala nada? Tem que falar, vai ficar quieto até quando? Eu tenho que continuar me expondo? Tem que falar, botar para fora, não pode botar algema. Decisão do próprio Supremo, ficar quieto até quando? Fica humilhando o nosso povo, porque isso está crescendo. O pessoal fica apontando para mim, votei em você para você tomar decisões. Para você brigar. E é verdade. Chando com a reeleição. Quero mais que alguém seja candidato, tá? Porque eu quero ter paz no Brasil, não é nada. Porque se for na esquerda, eu, uma porrada de vocês aqui, tem que ser do Brasil. Que vão ser.
ser preso. E eu tenho certeza que eu vou me condenar por... Então, meus amigos, eu pulei algumas coisas aqui que tem palavrão, porque senão coisa o negócio do vídeo, né? Agora nós vamos ouvir aqui, rapidinho, deixa eu só colocar aqui o ponto exato da ministra Damares, tá? Pra você poder ouvir direitinho a parte em que ela fala aqui. Só um minutinho, deixa eu acelerar aqui. E o presidente da FUNAI tinha que fazer uma ação ali. Só aqui, rapidinho. Pra dizer que é o nosso certo. Estava fazendo, estava dando certo. Fazendo o trabalho que envolve o destaque. Vamos lá, rapidinho. E aí, presidente, pra encerrar. É, eu quero dizer para o senhor que a sua angústia tem razão de ser. Nunca houve tanta violação de direitos no Brasil como neste período. Direitos fundamentais foram violados. No nosso Disque 100 tem mais de 5 mil registros, ministros, de violação de direitos humanos. Mas o senhor tem uma ministra de direitos humanos e uma equipe muito corajosa. São mais de 5 mil procedimentos e ações que estão sendo construídos. Governadores e prefeitos responderão processos. Idosos estão sendo algemados e jogados dentro de camburões no Brasil. Mulheres sendo jogadas no chão e sendo algemadas por não terem feito nada. Nós estamos vendo padres sendo multados em 90 mil reais porque estavam dentro da igreja com dois fiéis. A maior violação de direitos humanos da história do Brasil nos últimos 30 anos está acontecendo neste momento. Mas nós estamos tomando providências, a pandemia vai passar, mas governadores e prefeitos responderão processos e nós vamos pedir, inclusive, a prisão de governadores e prefeitos. E nós estamos subindo o tom. E discursos estão chegando. Nosso ministério vai começar a pegar pesado com governadores e prefeitos. Nunca vimos o que está acontecendo hoje. Se eles falavam que nós éramos violadores de direitos, eles estão. Inclusive, o governador Wellington agora, ontem, determinou que a polícia poderá entrar nas casas. Vocês não imaginam o que ele vai fazer. Poderá entrar na... Assinou. A polícia poderá entrar na casa sem mandato. Então, assim, as maiores violações estão acontecendo nesses dias. Então, nós estamos fazendo enfrentamento, mais de 5 procedimentos. O nosso ministério já tomou iniciativa e nós estamos pedindo, inclusive, a prisão de alguns governadores. Então, tá aí algumas respostas. Valores, por favor, valores. Então, meus amigos, aqui vocês puderam ver tudo o que está acontecendo, né? Através dessa fala, alguém diagnostica alguma tentativa, alguma coisa negativa de Damares querendo acabar com a República? Não, meu amigo, não. Apenas eu estou defendendo que não sejam violados direitos e garantias fundamentais. Agora, se realmente uma ministra, um cidadão de bem, não puder falar isso, meu amigo, fica difícil pra cacete tocar a República. Agora, querem derrubar a ministra, ela disse, rapaz, eu falei o que falei, e se for condenada, vou cumprir a pena. Não, ministra, a senhora não tem nem que ser denunciada. Se Aras ousar fazer isso, todo mundo vai ficar contra ele, a pressão vai ser grande. Não se preocupe, ministro, nós estamos com a senhora. Tá? Agora vamos mudar rapidinho de assunto, isso é muito grave, viu? Tudo que está acontecendo, meus amigos, nós temos que ficar de olho porque querem derrubar aí ministro por ministro. Ministro por ministro, depois vem Salles, vai vir aí o próprio Tarcísio, não tá livre não, tá? Vem Salles, vai engar, todo mundo vai entrar no pau, toda a base do governo eles querem minar. Pois bem, meus amigos, agora, olha que coisa bela, só trocando em miúdo aqui rapidinho, olha essa resenha aqui, Joyce, a Pepinha, nossa suína deputada, disse que fez um regime, não fez de cirurgia de estômago não, tá? Fez um regime e ficou aí, tchutchucando, ó, bem magrinha, botou a foto da poupança, rapaz, eu tô dizendo mesmo. Como é que pode, isso não é, ou é cosplay, outra pessoa, por que não bateu uma foto de frente pra gente olhar cá o focinho dela? Mas tu tá doido, as pelhancas, dava pra fazer a duas Joyce Boy no lugar com as patinhas redondas. Pois bem, meus amigos, vamos continuar aqui, tem uma coisa muito estranha que começou a perturbar. Vocês sabem que Bolsonaro tava com o vírus chinês e tudo, já tá quase curado, né? Fez uso da cloroquina e tudo, ficou do peru. E disse que vai ficar no cargo até 2022, do máximo, do melhor, best friend, só no óleo, boy, da cintura pra cima, a pegar mesmo com gol de gás. Pois bem, meus amigos, olha só a perturbação. De repente, o ministro da Educação, que acabou de assumir aí o ministro Milton Ribeiro, agora apareceu com o vírus chinês. O outro ministro, eu até troquei aqui o print, desculpa, tem um outro ministro, é o ministro... Eu esqueci qual que é o outro ministro. Também já está com... Acho que é o Onyx. É o Onyx. Também já está contaminado. Tem que ver se não estão contaminando de propósito, viu? Pessoal esfregando as coisas contaminadas. Porque você tem que entender. A esquerda é capaz de tudo, meus amigos. De tudo. A maldade deles não tem limite. Para atingir o que é o objetivo deles, eles fazem qualquer coisa. Então tem que ficar com a orelha
bem em pé para isso aí. Isso aí, ah, Mauro, isso é coisa, não sei o quê. Que coisa que é o que não sei o quê, rapaz? Isso é possível, meu irmão? Tá lidando com a maior parte é bandido. Que conversa doida é essa? Tem que ficar ligado, tem que ficar ligado. Mas duas coisas restaram provadas. Uma, que a máscara definitivamente não protege, porque não protegeu o Bolsonaro. E a segunda é que a hidroxicloroquina, men, funciona. O Bolsonaro ficou bom, o Ipi ficou bom, Dória ficou bom, Vício ficou bom, Helder Barbalho ficou bom, todo mundo ficou bom, rapaz, como é que não funciona? Não, não pode usar, mas largue a mão das coisas, boy. Que loucura é essa? E o presidente largou o seguinte discurso, disse o seguinte. O presidente disse aos apoiadores hoje no Palácio da Alvorada, perdão, ontem, que os votos que o elegeram até valerão até 2022. A gente acredita em vocês e vocês estão aqui no coração. Fazem movimentos democráticos para exatamente mostrar que o voto de vocês de 2018 até 2022 vai continuar a valer. Quer trocar magia? Quer trocar boy magia? Então faz na urna, mamilocrata. Mas eu vou dizer, Dona Maria, seu João, olha aí, macho, presta atenção aí. As coisas não param por aí. É incrível como a loucura, o pessoal está disposto mesmo a sacrificar tudo em nome de um projeto de poder. É complicado. Olha aqui. Bolsonaro tweetou uma nota da AMB defendendo a autonomia médica para a prescrição da hidroxicloroquina. Tudo bem. Isso aqui é uma notícia da Globo, tá? Aí sai. Sexta-feira, a Sociedade Brasileira. Aí na nota, na reportagem da Globo. Olha o que é que sai, o absurdo que sai. Lembra da Sociedade Brasileira de Infectologia? Pois bem, eles usaram aqui também. Nesta sexta-feira, a Sociedade Brasileira de Infectologia, SBI, divulgou uma nota mamilocrática afirmando que o uso do medicamento deve ser abandonado em qualquer fase do tratamento do vírus chinês. A Associação Médica Brasileira defende, no entanto, que a decisão é de cada médico, mesmo sem evidência científica. Meu amigo. No meio de uma pandemia, tá tudo fuleiro, não tem outra opção, tá salvando vida. Quem toma não morre. Boy, que evidência científica se você tem uma evidência fática, meu irmão? Tá salvando o vídeo. Mas vamos ver aqui essa coisa aqui. Sociedade Brasileira de Infectologia diz: olha a gravidade que o uso da hidroxicloroquina tem que ser abandonado em qualquer fase, que não tem que usar de jeito nenhum. Só que essa mesma associação, olha a postagem dela aqui, Sociedade Brasileira de Infectologia. Olha o absurdo, meu. Copo de leite puro. É uma demonstração de racismo, pois pessoas carentes de luz simboliza uma supremacia racial. Mais uma ameaça velada que recebemos e estamos tornando pública. Esse perfil tem que ser. Man, pelo amor de Deus. Isso, na boa, isso não se faz, isso não tem cabimento algum. Agora ninguém mais pode beber leite, porque se você beber leite, você tá. Coisa do racismo, mas que diabo é? Você não pode botar foto no pote do copo de leite. Bolsonaro tomou leite naquela época, lembra com os ministros lá? E tentou uma conotação que eu não vou tratar aqui agora. Mas botaram o diabo do copo de leite lá, beberam o copo de leite. Não, agora é porque é racismo, porque o leite é branco. Engraçado, você pode dizer, não pode dizer que denegrir, você não pode porque faz alusão a negro. Mas você pode dizer, ixi, mas faltou aqui boy, baitou o lixo, faltou foi a memória, boy. Deu um branco. A conotação pro banco, pô. Mas tem que acabar com isso. Isso é coisa de mamilocrata, coisa de gente que não tem o que fazer. Pelo amor de Deus. Brasil, vamos continuar apoiando o nosso presidente. Ele é a única esperança nossa. É um homem de bem, é um homem honesto. Eu confio em Bolsonaro. Posso discordar às vezes dele, mas eu confio nele 100% e todo o meu apoio, 100% de apoio a Jair Messias Bolsonaro. Cada um de vocês, meus amigos, eu tenho certeza que lá na frente vão dizer: Bolsonaro foi do pirume, foi do piroboy magia. Bolsonaro não há de nos decepcionar. Estamos escrevendo a história do Brasil agora. E essa história vai ser contada dentro dos livros de história. Cada um de nós e de vocês estarão lá. Ainda que não nominalmente citados, estaremos todos lá. Todos lá. Lembrando que nós fomos a resistência contra toda essa fuleiragem que assola o Brasil. Tempos sombrios, meus amigos, tempos sombrios sempre vêm e vão. Lembrem, a lágrima pode durar, o pranto pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Um beijo e abraço a todos, meus amigos, e até breve. E não esqueçam de dar apoio à nossa ministra Damares. Até breve, meus amigos.